Fala rapaziada, aqui é o Bruno Cogumelo em mais um vídeo. Meu cabelo tá bagunçado, mas eu tive uns probleminhas estomacais. E não pude ir no Anime Friends desse ano, mas o nosso querido parceiro enviado especial Vitor V7, junto com a Adeline, que estava fazendo cosplay do Berserker, olha o nome certo, hein? Creio eu. Eles foram no Anime Friends e cobriram o evento pra mim, eu nem sabia, não tava nem sabendo, e fizeram uma cobertura bem legal. Confere aí, já vai dando like. Fala galera, tô aqui no Anime Friends 2016. Bom, era pro Bruno tá aqui, né, mas como ele... Aí, infelizmente, ele não vai estar aqui. Eu vou fazer umas imagens aqui pra vocês, tal. Meu nome é Vitor, pra quem não conhece, Vitor V7 aqui. How good? Caraca, ele é muito brother, meu. Três, depois a gente bota naquela loja.
estamos aqui no evento 2016, muita coisa rolando. Fala aí, Adeline, o que você tá achando? Tá bem legal, bem agitado, bastante gente, sol desgraçado, mas tá legal, tá bem legal. Não, são dois.